da faculdade Impacta, da área de games. Houston. Eu faço parte do circuito de startup, da parte de empreendedorismo, então eu escolho as empresas que vão para os aportadores de dinheiro. Sou presidente da Associação das Games. A gente já tem 3 filiais internacionais, Estados Unidos, Itália e Córdoba. Acho que esse negocinho aqui está meio ruim. Se eu fizesse isso, você vai batendo? Beleza. Sou diretor acadêmico da ILAU, que é uma faculdade internacional de jogos. Pode ir. Fui chamado para a OAB para fazer parte da parte de crimes e alta tecnologia em games. Acredite se quiser, tem essa área lá. Sou curador da Campus Party, na área de games, há 6 anos. Essa é minha 15ª Campus Party. Vamos lá. Trabalho da MCI, que é uma empresa que faz eventos. Então, esse evento aqui da Campus Party é feito para essa empresa. Eu também estou nela. Vamos lá. E sou coordenador técnico da Fiesp na área de jogos digitais. Ok, vamos lá. Eu trabalho com a 1080 Partners. 1080 Partners é uma empresa que lança os jogos. Trabalho com essas empresinhas aí bem pequenas, então vocês vão ver exatamente tudo o que eu faço com essas empresas aí. Todas elas eu trabalho atualmente aqui no Brasil, eu represento essas empresas hoje aqui no Brasil. Vamos lá? Então hoje eu já trabalhei no lançamento deste jogo, vamos lá? The Walking Dead, Wolfenstein, Walking Dead segunda temporada, Fallout 4 e Minecraft Story Mode. Esses foram jogos que eu lancei no Brasil esse ano até agora, mas tem mais. Vamos lá. Esse também é um que eu lancei esse ano, pode ir. Mais um. E por último agora eu lancei o Doom também aqui no Brasil. Não precisa nem dizer. São jogos que custam mais de 85 milhões de dólares. Então vocês imaginam a dificuldade de trazer e de vender isso aqui. Vamos lá? Esse ano eu já lancei esse jogo. Estou trabalhando atualmente neste jogo agora. Pra quem não sabe, vai ter dublagem e legendagem em português. Ninguém falou isso pra vocês, tá? E acabei de lançar o Skyrim HD. Vai vir dia 25 nas melhores lojas, ok? Nota também, vai ter legenda em português. Ok? Vocês não sabem isso, tá? Trabalho com a ESL, Electronic Sports League. Atualmente é a maior empresa de esportes eletrônicos. Acho que vocês devem ter visto o que foi o campeonato que foi agora no Ibirapuera, no ginásio Ibirapuera. Então, exatamente tudo que teve ali, teve um dedo meu. Foi um ano e meio trabalhando para trazer aquilo para vocês. Gente, é trampo, velho. Vamos lá? Aí sou eu, na Campus Party São Paulo, lançando a ESL junto com o Spike Lowry. Pode ir. Eu vou falar um pouquinho da ESL rapidamente, porque isso é uma transformação que a gente está vivendo hoje. E eu vou trazer para vocês o que isso pode ser bom para vocês em matéria de lucro, ok? Vamos lá? É engraçado, gente, que uma coisa muito interessante é quem gosta de jogo, quem é geek, quem é nerd, sofre um preconceito danado quando não é dos pais, é dos amigos. É verdade ou não é? Né? Imagina eu chegando pro meu pai há 12 anos atrás e falando que quero trabalhar com jogos. Ele olhou para mim e falou, você quer que eu te arrume um emprego? Que você não vai trabalhar. Essa foi a verdade que meu pai falou. Então o que acontece? Infelizmente nós sofremos aquele preconceito passado, aquela coisa de que televisão e game não adianta porque estraga, blá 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 blá. Quando eu olhei essa foto, eu lembro muito bem disso, na minha época. Então, vamos lá? A coisa está mudando um pouco mais, isso é ótimo, gente. Sabe por quê? Eu vou falar para vocês. Porque finalmente alguém entendeu que nerd dá dinheiro. Você quer vencer o preconceito? Fala que dá dinheiro. Funciona, acredite. Era a mesma coisa quando tinha aquele negócio de LGBT, que, mas esse negócio de gay... De repente descobre que os caras têm dinheiro, todo mundo vira amigo. Game é exatamente a mesma coisa, e é exatamente o que está acontecendo hoje no Brasil. Quando o game começa a dar dinheiro, todo mundo vira amigo. Ótimo. Então, se não vai por bem, vai por mal, a gente vai mostrar isso para eles. O que acontece? Eu estou mostrando para vocês, nessas fotos, que quando a Electronic Sports League foi lançada no mundo, foi a mesma coisa. Então começou com aquele campeonato baixo, só para ver quem era o campeão, de repente você vê uma taça, de repente, vai mais um a favor, você chega nisso aqui. Isso aqui foi o campeonato de Katowice, na Polônia, há 2 anos atrás.
Então as pessoas estão começando a pagar para ver os outros jogar, estão começando a pagar para ver os outros fazerem jogos. Só que como você tira o dinheiro disso, né? Eu vou chegar lá. Vai mais uma? Eu falei de Katowice. É muito interessante, gente, vocês verem. Katowice, antes, é uma cidade que tem menos de 120 mil habitantes. Vocês sabem onde fica Katowice? Eu não sabia. É no interior da Polônia. Aí um belo dia, o prefeito olha, vê aquele negócio e fala: caramba, esse negócio de esporte digital, acho que está dando dinheiro, acho que é legal. Ele chega na ESL e fala assim: olha, eu vou dar para vocês todo lugar que vocês quiserem, eu vou pagar, mas faz um evento aqui. Mais uma? Essa Katowice fica no mapa da Europa, fica nesse lugar. Então você nem vê nada. Só que Katowice, com um evento de esporte, é isso aí. Foi exatamente 120 mil pessoas para ver a questão da ESL lá. Gente, não tinha hotel. É uma cidade que não tem 300 mil habitantes. Não tinha hotel. Os restaurantes entraram em colapso porque não tinha comida para os caras. As cidades dos lados começaram a receber muita gente. Mas o que acontece? Alguém acreditou na história. Alguém acreditou num evento e transformou nisso aqui. Então, é justamente o que eu quero passar para vocês, é isso. Quando, de repente, alguém vê que isso dá dinheiro, tudo muda e tudo fica legal. Exatamente como aconteceu aqui no Brasil. Quando alguém falava sobre campeonato de videogame, o cara falava: pô, eles têm até narrador, que incrível. Como se fosse um negócio, nossa, eu já tenho narrador há 13 anos, gente. E nota, esses caras não são baratos. O jogador de videogame não fica em hotel 4 estrelas, são 5 estrelas. Eles não viajam de classe econômica, é no mínimo executiva. Traz 44 pessoas de classe executiva para você ver quanto isso custa. Eu vou falar para vocês, 220 mil reais. Foi exatamente o que custou só de passagem e estadia para a gente trazer esses jogadores para cá. Vocês estão entendendo? Então tem alguém paga essa conta. E essa conta não é baixa. Vamos lá? Esse foi Katowice esse ano, onde a SK ganhou, os brasileiros ganharam lá o grande prêmio, né? E eu vou mostrar para vocês um videozinho, agora é o vídeo, tá? Do como a brincadeira está se transformando, ok? Olha só aí, vambora. Essa é a brincadeira. A brincadeira tá séria. Vocês querem números do que aconteceu no Ibirapuera? Que ninguém falou para vocês? 16 milhões de pessoas assistindo online. 5 milhões de brasileiros. Mais de 370 milhões de dólares investidos em propaganda e marketing. Então a brincadeira tá mudando. Finalmente eu posso chegar e ter orgulho de falar: eu trabalho com games. Eu gosto do que eu faço. E é isso que eu quero passar para vocês. Essa é uma brincadeira séria. E essa brincadeira está ficando cada vez melhor. Pode ir? Uma coisa que o pessoal não fala, por exemplo, em Katowice, é quanto que se foi gasto entre hotel, bebida. Eu tenho essa conta para vocês. Foram 38 mil drinks. Isso é só do staff. Gente, os negros bebem pra caramba.
Os bichos bebem pra caramba, gente. É tudo, a maioria é alemão, então bebe pra caramba. Só de hotel, foram mais de 1.000 horas de acomodação só do staff. De acomodações, de quartos, foram mais de 1.000. Só de PC, nós utilizamos mais de 1.000 PCs. Vocês imaginam quanto foi gasto nisso? E como eu brinco, alguém pagou a conta. Então o que acontece? Quando a pessoa vai lá e vê o online, etc., existe um cálculo que a gente faz muito interessante. Por exemplo, todos vocês aqui devem ter Facebook. Vocês não pagam nada pelo Facebook. Como é que o Facebook ganha dinheiro? Vocês são produto. É muito simples o famoso algoritmo. De repente, as mulheres que estão aqui presentes, elas adoram bolsas e sapatos. Acho que a maioria das mulheres aqui são nerds, não deve gostar tanto, mas enfim. Vamos supor que a mulher vai lá e dá um clique numa amiga que fala, eu gostei desse sapato. Magicamente, no seu canto inferior direito, começa a pipocar um monte de propaganda de sapato. Eles estão vendendo os dados de vocês. E não custa barato, gente. Então, quando você não paga, você é o produto. E isso é dinheiro vivo para os caras. Isso funciona muito bem. Então, é mais ou menos o que acontece em toda essa parte digital. Nós vendemos os dados de vocês. Por quê? Porque tem gente que paga. E paga bem. Por quê? Porque é dinheiro. Vocês sabem a média do ticket médio de um campeonato de Counter-Strike? É R$90 por pessoa. Isso é um ticket médio de compra altíssimo. Muito bom para esses caras, entendeu? Vamos lá? Olha o tamanho do mercado. Já está em 19 países. Olha o Brasil lá, que coisa linda. Eu fui o primeiro funcionário da SL aqui no Brasil. Eu estou há 1 ano e meio só estudando o mercado. O que, que eu vou dar para vocês? O que, que a gente pode pegar? Onde é que a gente pode pegar patrocínio? Blá, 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 blá. Gente, eles ficaram maravilhados com o Brasil. Se vocês vão lá fora, os caras na hora... Acontece algumas coisas, os caras... Ei! Aqui no Brasil, os caras... Era grito. Os caras ficaram impressionados. Eles não estavam acostumados com isso. Entendeu? Vamos lá? Aí a gente começa esse estudo, foi mais ou menos feito com a Newzoo, o pessoal da Newzoo, e mostra que o Brasil tem muito potencial. Gente, olha que interessante. O que, que falta na Europa? E aqui tem de monte. Jovem. Não tem jovem naquele lugar. E aqui tem. Nós temos de população jovem quase a mesma população da Alemanha. Então isso é visão de mercado para os caras. Eles olham para vocês e falam, aqui tem condições da gente pegar dinheiro. Então, por isso que eles vêm para cá. Vamos lá? Quando você faz um game, a primeira coisa que você tem que pensar é onde você vai colocar a sua propaganda. Qual é a diferença, por exemplo, num jogo, num esporte digital, para um esporte como futebol? As marcas não saem do lugar. Vocês estão vendo aqui? É tudo marca. Essas marcas, elas ficam fixas. Numa partida de futebol, qualquer outro tipo de partida, eles piscam. Aqui não, ele fica muito mais tempo. Então ele não sai, são máscaras. Então isso é dinheiro para o patrocinador. Isso é um método que a marca dele aparece. Se vocês produzem os jogos, ou se vocês querem produzir um jogo, o mais interessante para vocês entenderem é como vocês vão colocar a marca de quem vai pagar nele. É tão simples, gente, ganhar dinheiro. Parece difícil, mas não é. Você tem que fazer a coisa correta. Você tem que colocar da maneira que eles querem. E vem naturalmente. Então é isso que vocês têm que pensar quando vocês fizerem um jogo ou quando vocês fizerem qualquer coisa. Marketing é a alma do negócio. Porque não adianta nada você fazer um jogo lindo e maravilhoso se só você e sua mãe jogam. Sua mãe vai achar lindo. Mas você tem que saber exatamente quanto cada um paga por isso. Vamos lá? Esse jogo é um jogo interessante para vocês estudarem. Vainglory. É um jogo de mobile que está vindo com tudo e a gente vai fazer spoilers dele. Já foi feito um campeonato na Espanha. Outro caso interessante, Clash Royale. Isso aqui é real. Isso aqui foi um evento que a gente fez nos Estados Unidos. Tinha premiação de R$26 milhões. É grana pra caramba, gente. Pro cara jogar. E só essa parte que vocês estão vendo aí, entre a cinegrafia e tudo, ficou em US$226 mil pra fazer. Numa área que é mais ou menos isso aqui, pequeniníssima. Mas vocês estão vendo como o negócio tá realmente fluindo, a coisa tá realmente funcionando. Que aí eu vou entrar numa parte crucial do Brasil. Gente,
Quando alguém falar para vocês que ser empreendedor é lindo e maravilhoso, é um saco. É horrível. É chato. Você acha que o cara vai olhar para você e falar, poxa, toma aqui meu dinheiro para você ir lá? Não vão fazer isso. Sabe por que eles não vão fazer isso? Porque para cada real ou dólar que eles investirem em vocês, eles querem 6. Essa é a conta do empreendedor. Sabiam disso? Cada real ou dólar investido, o retorno tem que ser 6. É fácil? Não é. É um saco. Os cara, você chega lá, eu tenho uma baita ideia. Eu já ouvi de investidor falando, eu tenho 10 ideias no banheiro. A sua ideia tem que ser boa. A sua ideia tem que ser diferente da dos outros. Porque não adianta você ter uma ideia se você não produz essa ideia. Então, quando falam muito esse negócio de o Brasil é o quarto mercado mundial, com essa crise, não é. Vamos falar de Skyrim. Baita jogaço. Sabe quantas unidades venderam no Brasil, o Skyrim, o último? 112 mil unidades, até hoje vendida, desde o lançamento até hoje. Eu estou falando de um jogo de 5 anos atrás. Isso não é um minuto de venda dos Estados Unidos. Um minuto de venda dos Estados Unidos, não é. Porque o jogo vende, geralmente vende 1 milhão de cópias, 900 mil cópias na primeira, no primeiro final de semana. Se for um GTA, então explode isso aí, é muito mais. Então, é muito diferente a questão de quanto que isso vai te dar, de quanto que isso pode realmente te dar. Vamos lá? Se você pegar, esse aqui é um dado gringo, ok? Do ano passado, da Statista. Se você olhar o gráfico embaixo, é a quantidade de bilhões de downloads. O Brasil está em amarelo, gente. Ele nem aparece. Então, o Brasil hoje, ele não representa economicamente viável para esse tipo de empresa. Entenderam? Então, para vocês começarem a mudar o aspecto de que alguém falar, o Brasil é isso, o Brasil é aquilo, não é nada. Nós estamos começando agora. Está fazendo a diferença agora. Mas, até o ano passado retrasado, não era. Vamos lá? Só que o Brasil tem uma vantagem muito interessante. Quem daqui, eu quero que levante a mão, alguma vez na vida pagou por um jogo de celular? Um dólar, quem foi? Não é, vocês perceberam que não é metade das pessoas que estão aqui? E olha que vocês são a meca. Vocês são pessoas que estão ligadas a isso. Então eu trabalhei 2 anos com uma empresa chinesa que os caras olharam para mim, a gente vai ficar milionário no Brasil. Falei, meu amigo, tenta tirar um real do brasileiro, você não vai conseguir. É extremamente difícil tirar um real do brasileiro. Imagine um dólar. Aí eu falei, o que vocês vão fazer é ganhar no download e vender propaganda. Ah, aí a moeda mudou. Vamos lá? Olha só que interessante, isso é para o Brasil em milhões. O crescimento do nível de download que o Brasil vai ter. Isso aí é bem, bem real mesmo, gente. Então, aqui embaixo é a faixa etária. Então você vê que no Brasil, predominantemente é o jovem, 16 a 24 anos. São vocês que estão aqui, e uma geração um pouquinho maior, que são a meca que eles querem tomar. É onde eles querem tirar o dinheiro de vocês. Vamos lá? Isso faz uma coisa interessante. Quando a gente pensa na nossa vida, a gente planeja essa linha. A realidade, gente, é a figura que está embaixo. É muito mais difícil do que vocês imaginam. Então vocês vão ter que passar por várias questões que vocês não imaginam. Como tirar dinheiro do cara. O cara não quer te pagar. Fornecedor que não funciona. Cara, e no Brasil, gente, desculpem, isso é 10 vezes pior. Para vocês terem uma ideia, na ESL do Ibirapuera, a internet chegou um dia antes do evento. Um dia antes do evento, para um evento que só tem internet quase. Eu quase tive um ataque cardíaco. E o cara olhou para mim e falou assim, você não me disse que era para estar aqui na sexta-feira. Eu falei, eu te falei isso há 3 meses atrás. Então vocês imaginam o meu nível de estresse com 110 gringos vindo e eu não tinha internet num evento que precisava de internet. Gente, olha, acho que foi... quase fui pro hospital, mas enfim, sobrevivi. Vamos lá? Só que existe uma coisa que vocês têm que entender muito bem, que é o que está acontecendo no mercado atual. Até eu lembro
do Paco falando que os empregos vão mudar. Olha que exemplo fantástico, gente. A Volvo, aquela empresa de carro, fabricação de carro, ela tinha mais de 20 mil empregados e ela foi vendida por 1,7 bilhões de dólares. O Mojang, a Mojang, que é aquela empresa que faz aquele jogo do cara da cabeça quadrada, chamada Minecraft, tinha 28 empregados e foi vendido por 2,5 bilhões de dólares. Eu pergunto para vocês, o que vale hoje? Eu respondo, é uma ideia. O físico não é tão tangível hoje quanto a economia criativa. Quanto vale um Waze hoje? Quanto vale uma Mojang? Gente, Minecraft é uma mina de dinheiro. Eu nunca vi coisa igual. Se vocês olharem os maiores youtubers brasileiros, eles falam de Minecraft. É absurdo, gente. Eu tô falando de, no caso, Resident Evil, que tem 9 milhões de seguidores. Ele tá chegando perto de um PewDiePie, que tem 26, e ele só fala português. Imagine se esse moleque fizesse inglês. Ele tava rico, milionário. Hoje, para ele aparecer num evento, ele não te cobra menos do que 26 mil reais. A maioria dos youtubers do Brasil está chegando nesse nível. Para vocês verem que interessante como as coisas estão mudando. Então vocês têm que pensar muito nisso. Vamos lá? Eu vou contar para vocês uma história interessante que eu aprendi nesse sentido. Calma, calma. Muita calma nessa hora. Isso é o que eu aprendi hoje, nessa minha experiência de 10 anos de vida. Vamos supor, tem uma árvore muito bonita. Vamos lá? Lá em cima dela, tem um pássaro. De repente, vamos lá, aparece um lindo coelhinho. O coelho diz pro pássaro: pássaro, eu posso ficar aqui descansando? O pássaro olha, independente, pode ficar. De repente, chega um lobo e come o coelho. Qual é a moral da história, gente? Se você quiser ficar sem fazer nada, é lá em cima que você tem que estar. Não existe venda se o seu produto é ruim. Vocês conhecem aquela história? Quando o filho é bonito, todo mundo quer ser o pai? Essa é a verdade. Ninguém quer tirar foto do segundo lugar. Então é lá em cima que você tem que estar. Você tem que fazer um produto bom, bonito e diferente. Só que muitas vezes o bom e o bonito não precisa ser interessante. Vamos falar o Flappy Bird, que é um lixo, aquela porcaria. Eu falo isso porque eu conheci o vietnamita que fez. Gente, Flappy Bird é a desgraça. Alguém sabe como aquele indivíduo ganhava 50 mil dólares por dia? Eu vou contar pra vocês. Oi? Exato. Existe uma coisa chamada desconstrução. Tudo que vocês vão construir, pense na desconstrução. O que é desconstrução? Vamos lá. Como Flappy Bird chegou onde ele chegou? É muito simples. Um belo dia, PewDiePie faz um vídeo de Flappy Bird. O vídeo era: Flappy Bird não joga esse jogo. Isso chama-se marketing reverso. Claro que todo mundo queria saber porque aquela porcaria não era para ser jogada. Um outro youtuber famoso fez um vídeo desse vídeo do PewDiePie. Exatamente, esse aqui, esse manjo. Ele quebra o iPad. Esse jogo é uma porcaria. Pá, esse é da. Conclusão, do dia pra noite, o vietnamita teve mais de 10 milhões de downloads no jogo dele. Lembra que eu falei? Quando o filho é bonito, todo mundo quer ser o pai. Todo mundo toma dinheiro, toma dinheiro, toma dinheiro. Ele não sabia o que fazer com aquilo, gente. Vocês entenderam? Isso chama-se desconstrução. Então, se vocês estão criando um jogo ou qualquer outra coisa, quem sabe vocês não tentem conversar com alguns youtubers. Essa é uma dica, ok? Então, essa é uma questão que ele chegou nesse ponto. Então, é isso que eu falo. Lá em cima é fácil ser o rei, porque embaixo tem um monte de gente que quer acabar contigo. Realmente é coisa de vida, gente. Vamos lá? Para o que você fazer na sua vida, você tem que ter isso aqui, gente. Você tem que ter uma meta e você tem que ter um objetivo. Eu vou falar eu. Eu tive um objetivo que é assim: eu quero ser o número um de jogos no Brasil. Minha meta era essa. Meu objetivo era esse. Então eu tenho para onde ir, eu tenho um horizonte. Eu preciso ir para esse horizonte.
Essa foi a meta que eu escolhi. Vamos lá? Isso aqui, que vocês estão vendo na frente de vocês, é a fórmula do dinheiro, que eu demorei bastante para desenvolver. Parece estranha, mas eu explico. O dinheiro é igual ao fator X, emoção, mais o fator Y, razão, vezes 2. O que é isso? Gente, tudo que a gente faz na vida é emocional. Você escolhe uma menina pela emoção ou pela visão. Qual a tua parte emocional e qual a tua parte racional faz a diferença nessa hora? Emocional é sentimento. Emoção, amor, paixão. Você avalia as coisas pela coisa boa e ruim. Por exemplo, você vê uma ASL. É pura emoção. Gritaria, luz, imagem, som. Aquilo é emocional. O racional é o quanto que dinheiro vai entrar no seu bolso depois que o emocional passar. Parece difícil? Não é. Gente, essa fórmula do dinheiro e funciona. Eu vou explicar para vocês como eu ganhei tudo na parte de games. Um belo dia, eu ia conversar com o vice-presidente da Nintendo. Antes de conversar com o cara, procurei o nome dele no Google, vi o nome dele tudo bonitinho, comecei a olhar tudo que o cara gosta. Onde ele come? Quantos filhos ele tem? Aonde os filhos deles estudam? Que tipo de série ele gosta? Eu descobri que o cara ama Walking Dead. Eu sou fanático por Walking Dead. Um belo dia, em Los Angeles, está lá o cidadão conversando com um outro amigo meu, da Nintendo. Aí eu chego assim, oi Zé, tudo bom? Como é que você vai? Jones, como é que você vai? Cara, você gosta de Walking Dead, não é? O cara fez assim pra mim, ó. Eu virei amigo do cara naquela hora, gente. Do nada, o cara chegou, Moacir, vamos conversar um pouquinho mais de Walking Dead? Eu falei, vamos. Faz o seguinte, amanhã a gente vai lá em Los Angeles Downtown, no Hard Rock Café. Parece lá pra bater um papo. Ganhei o cara, gente. Isso é puro emoção. Então, vocês entenderam? Se você vai numa pesquisa de numa entrevista de trabalho e você souber quem é o cara, você ganhou. É Sun Tzu. Conheça você e seu adversário. Você ganhou a batalha. É isso. Essa é a fórmula. Então, é isso que você tem que entender. Que tipo de pessoa que você é, quem é seu inimigo e quem é seu aliado. Pronto, Sun Tzu novamente. Vamos lá? Aí você vai fazer um plano. Gente, eu faço esse plano para tudo o que eu faço. Eu sou o curador mais antigo da Campus Party na área de games. Eu estou há 6 anos aqui. Essa é a fórmula que eu usei. Primeiro é a exposição. Você fala, olha, eu conheço uma área. Seja modesto, nunca fala que você é um mestre, porque é difícil. Depois você vem um ataque. Você chega pro Francesco ou pro Paco, vamos marcar uma reunião? Pô, eu quero te mostrar o que eu posso fazer para a aula de games. Ah, legal. A segunda parte é a complicação, é você vender a ideia pro cara. Você tem que falar, eu sou bom e olha, isso aqui vai. Se você fizer isso, faz a diferença. A terceira parte, a penúltima parte é o clímax. O cara, pô, legal, vem aqui, vamos fazer. E a última parte é a resolução. Essa é a fórmula para você ganhar. Ela não funciona 100% como nada na vida funciona 100%. Entenderam? Então não vai achar que isso aqui vai ser sempre legal, porque não é. E não é fácil. Ok? E existe um tempo para isso. Pode ser anos, meses, segundos, minutos. Você tem que decidir. Vamos lá? Adrenalina é emoção. Quando você fala, a Marvel vai lançar Doctor Strange. Essa é a tua adrenalina. Caramba, deve ser da hora, velho. Caramba. Pô, todos os filmes da Marvel são sensacional. O Doctor Strange deve ser bom. Isso é adrenalina. O seu outro lado é a endorfina. É aquele palavra. Mas peraí, você conhece o produtor? Você conhece o diretor? E se o diretor foi o diretor do Batman lá do passado? Aí você já começa. Razão, emoção. A parte mais difícil, gente, é como a gente equilibra isso. Vamos lá? Lembra que eu falei para vocês que eu tinha uma meta? Que eu queria ser o top no Brasil na área de games? Eu comecei a fazer isso. Saí na Veja. Desculpa, Isso é Dinheiro. O nome dessa matéria era Os Chefões dos Games no Brasil. Vamos lá?
Saí na Veja.com falando da onde? Campus Party. Vamos lá? Essa aqui eu saí num jornal na Malásia. A outra coisa interessante, vocês sabem em quantos países eu já fui em 2 anos? 22. Para falar de games do Brasil. Vocês sabem qual é o país que menos se interessou? O próprio Brasil. Isso é uma vergonha. Todo mundo quer saber do Brasil na área de games. É incrível, gente. Parece putz, é do Brasil, tapete vermelho, vem cá, vamos começar. Ninguém no Brasil se interessa por essa área. É incrível. Eu acho bom porque eu nado de braçada sozinho. Mas eu passo mais tempo no avião, às vezes, do que aqui. É ridículo. Mas o que eu quero mostrar? Que a gente tem condições. Que eu posso mudar a cabeça desses caras. É difícil, mas se eu não tentar, eu não vou saber. Ok? Saí na Campus Party de novo, no Jornal Nacional, 5 minutos. Aqui foi onde o primeiro investimento de games que saiu de uma empresa. Foi aqui comigo, falei com os caras. Vamos lá? Esse aqui foi 2 meses atrás na Bahia. Pela primeira vez, eu saí da área de games e fui falar num evento de hotelaria. Para falar exatamente quanto que o eSports pode trazer de pessoas para dentro do estádio. Eu usei o exemplo de Katowice, vocês viram. Claro que o cara falou, caramba, aqui eu tenho a projeção. De repente, vem o prefeito, vem o governador, todo mundo quer falar comigo porque quer trazer um mundial de Counter-Strike lá. Ok, esse corpinho é caro, vocês vão ter que pagar para conseguir ter. Aí você começa a exigir. Vamos lá? E aqui que eu falo uma coisa para vocês. Lembra que eu falei para vocês que esse negócio de empreender é um saco? Cara, não adianta você... Se você não tem experiência de verdade, não adianta você falar que é bom. Por isso que eu falo, é um lixo, gente. É tanto não, que às vezes você sai assim, ó. Vocês não imaginam o tanto de estresse que eu já passei por isso. Então, esse aqui é um exemplo que eu não quero mostrar para vocês, que é árduo, é difícil. Não tem essa de vai lá que você consegue. Não é assim que você consegue, gente. É trabalhando, é mostrando o resultado. Gente, se você conseguir, se alguém te pedir um negócio, você conseguir fazer entre começo, meio e fim e entregar, você já se destaca de um monte de gente. Entenderam? Isso é bacana. Vamos lá? Então eu apresento para vocês o fracassado do mês. Sabe quando vocês vão no McDonald's e vê o destaque? Eu sou o fracassado. Mas por que eu falo isso? Eu não tenho vergonha de dizer para vocês que eu errei pra caramba. E errei, vou continuar errando. E eu vou continuar tentando. E é isso que vocês têm que fazer com vocês. Não tenham medo do não. Não tenha medo de chegar para alguma empresa e falar assim, eu falhei aqui. Porque hoje em dia, para a empresa, eles querem muito mais saber quanto que você falhou do que o quanto que você fala que acertou. Então eu falo, eu errei e errei muito. E isso se chama o quê? Experiência. E não é para jogos só não, gente. É para tudo que na vida de vocês. Entenderam? Vamos lá? Houston. Vamos falar de vender? Vamos lá. Mais uma? Agora que vem a parte bacana. A tua ideia é legal? Você tem um time para fazer isso? E seu time tem conhecimento técnico? Gente, em tudo... Vocês têm que fazer essas perguntas básicas. Vamos lá? Porque exatamente esta coisa doida é o que eu falei para vocês agora. É o checklist de tudo que você tem que fazer quando você for encontrar ou quando você for falar de você e do seu produto. Você tem um storytelling. Você tem o primeiro ato, que é o quê? Convencer a você mesmo. Porque se você não se convence que o teu produto é bom, como é que você vai convencer o outro? Se eu não me convencer que eu manjo de game, como é que eu vou convencer alguém? Então eu tenho que me convencer. Depois, é o segundo ato, que é o conhecimento. Você mostrar que você sabe o que você está falando. E o terceiro ato é o ato final. É o grand finale. É você chegar e falar assim, está aqui. Gente, eu ganhei, mês passado, US$250 mil do governo da Argentina. Eu tirei esse dinheiro de pessoas da Argentina... Porque eles não sabiam simplesmente contar a história. Eles não sabiam contar a história dela. Não estou falando sério. E depois eu chego lá. Eles não sabiam contar a história. Um cara chegou e falou assim, eu sou empreendedor, eu sei fazer evento. E o cara começou baseado em nada. Aí quando você começa a dar elemento técnico, o cara fala, eu quero esse cara.
esse cara tem conhecimento de causa, ele sabe do que ele está falando. Foi aí que eu ganhei os caras. A fórmula que eu usei é essa, gente: adrenalina, endorfina e razão. Pato, pato, fácil, fácil. Vamos lá? Depois que vocês responderem essas perguntas que eu falei para vocês, vocês vão estar preparados para qualquer mercado. Mas, gente, não é fácil, não é legal e não é bacana. Vamos lá? Que aí vem a outra parte. Já está terminando, tá? De onde vem o dinheiro? Amor não paga conta. Você não tem. Está disposto a fazer cooperação? Gente, quantas vezes eu não vi cara que o cara sabia programação, o outro sabia um design, o outro tinha um negócio de som, na mesma sala e os caras não se juntavam. Eu olhava para o cara, se junta, cambada de corno, faz alguma coisa. Deixa de ter medo. Cara, sempre que se juntava, alguma coisa saía. Não era bom às vezes? Claro, é difícil. Mas às vezes saía coisa legal, a experiência. Vamos lá? Agora que eu falei para vocês, vocês sabem se vender? Vocês têm que saber se vender. Você procurou toda a opção? E o mais interessante, você estudou o seu erro e o erro dos outros? Bom é o cara que acerta o alvo. Gênio é aquele que acerta o alvo que ninguém vê. Para mim, o Waze é um exemplo clássico disso. Nasceu em uma faculdade. E virou hoje uma máquina de ganhar dinheiro, assim como Minecraft. Eu vou contar brevemente essa história desse aplicativo. É um aplicativo turco, chama-se Colors United. É uma desgraça esse jogo. Mas ele tem uma pegada muito interessante. Ele não tem som, ele só é cor. Qual é o seu destino? Pegar a parte, fazer tudo de uma cor só. O turco chegou para mim, na Halo, na China, e falou assim: Moacir, eu tenho esse jogo, eu tive 6 mil downloads, eu estou ganhando $200 com ele. Como é que eu faço para ganhar mais com ele? Eu falei: se eu te ensinar, você vai me dar 50% do seu ganho. Ah, mas é muito. Eu falei: você quer 50% de alguma coisa ou zero de nada? Ele falou: ok. Falei: ok, me dá os teus dados, eu quero todos os dados que você tem no jogo. O que eu percebi? Chegava na quinta fase, a curva de ganho fazia assim, ó. Aí eu falei: caramba. Exatamente. Esse aqui é esperto. Nível de dificuldade. Gente, o negócio era tão difícil que o cara... Eu falei assim: caro amigo turco, jogo casual. Cara, 90% que vai jogar vai ser mulher. Os homens que vão jogar vão ser na fila do banco ou na fila do check-in do avião. E você está me fazendo essa porcaria difícil desse jeito? Ah, mas eu tenho que monetizar, eu tenho que ganhar o dinheiro, porque aí o cara tem que pagar para ficar fácil, para dar a resolução. Eu falei: não, você vai dar a resolução dele na 16ª fase. Pô, mas é muito. É, mas é na 16ª fase. Outra coisa, seu marketing é um lixo. Quem te ensinou a fazer essa porcaria? Ah, não, mas é que tem uns amigos. Não, esse negócio de ter amigo não vale, velho. Você quer dinheiro? É diferente. Procurem depois no canal Tech esse jogo. Vocês vão ver ele lá. Eu cheguei e liguei pro meu amigo e falou: ô Jorge, e aí? Eu tenho um joguinho legal. Você quer dar uma olhadinha? Quero. Aproveita e faz uma matéria. Na primeira semana, eu tive 78 mil downloads do jogo. O jogo passou de $250 para $8.970 durante 8 meses. E eu tinha 50% disso. Entenderam? Essa é a diferença quando você analisa o problema. Quando você... E é tão simples. Gente, a gente peca no óbvio, a gente erra no óbvio. É sempre a mesma coisa. E a gente está lá errando. Aí quando você começa a ver, não, tem que ajustar, tem que ajustar, isso muda. Vamos lá? Esse é um outro jogo incrivelmente genial, chamado Mano Gano. É de um mexicano, é um jogo de um cara só. Ele fez tudo. Parte gráfica, desenho, som, tudo. A história desse jogo é simplesmente fantástica. Um belo dia, o Mr. Shin, da Halo chinesa, me liga com aquele inglês macarrônico de chinês, né? Olha, moço, olha, esse jogo é legal, né? Ah, entre em contato com o desenvolvedor, né? Eu quero comprar. Tá bom. Aí lá vai o Moacir, olhando na internet, chego no José, que é o mexicano que fez o jogo. Beleza. Aí eu falei: Mr. Shin, quanto é que eu ofereço pro cara? Ah, oferece $20 mil. É, $20 mil. Tá bom. Aí eu pego o Skype do José. José, eu tô com Mr. Shin da Halo, ele quer comprar o teu código fonte e ele vai pagar $20 mil no seu jogo.
Aí o cara, como é que é, moça? Quem? Mr. Shin, da Halo e tal, 20 mil dólares. Seu jogo código fonte e tal. Moça, para, velho. Eu não quero nem falar contigo. Sério mesmo? Sério. Tá bom. Aí eu volto pra casa e falo assim, Mr. Shin, o cara não quer. Como não quer? 20 mil dólares. É dinheiro, dinheiro. Tá. Oferece ele 50 mil dólares. Aí lá vou eu. Skype de novo. José, tudo bom? Ah, tudo bem, moça. Tá. Então, Mr. Shin ofereceu 50 mil dólares. Ah, moça. Que saco, velho. Olha, tem um evento aqui em Bogotá. Fala pra esse seu patrão aí te pagar passagem pra você vir aqui, eu quero te conhecer pessoalmente. E fala pra ele que manda ele pra puta que eu pariu. Exatamente isso que ele falou. Falei, ok. Eu liguei pro Mr. Shin ali. Ah, e aí, vendeu? Não. Como não? 50 mil dólares? Aí começou a falar em chinês, eu não entendia nada. Devia estar me xingando. Eu falei, ah, Mr. Shin, vai ter um evento lá em Bogotá, ele quer que eu vá lá pra falar com ele. Tá bom. Ele pagou a passagem, o hotel, e eu fui lá. Conheci o José pessoalmente. José, que legal você aqui e tal. Mas, cara, eu vim aqui porque o cara quer comprar teu jogo. Ah, mas vamos comer um burrito. Você gosta de burrito? Vem cá, vem. Bom burrito, gente. Aí fui lá, comi e tal. Voltei pro Mr. Shin. Mr. Shin, quanto é que eu ofereço pro cara? Gente, ele demorou acho que uns 3 minutos pra responder. 100 mil dólares. Até eu fiquei, caraca, 100 mil dólares, gente, cara. Aí eu, José, 100 pila, velho. Aí ele assim, ó, Maci, você gosta de taco? Vem cá. Aí eu fui lá, comi taco. Fala pro teu amigo, eu não tô afim de vender meu jogo. Eu gosto do que eu falo, isso é minha obra de arte. Eu não vou vender esta porcaria. Lá vou eu, Mr. Shin, aí ele já, né, ah, vamos, código fonte, moça? Ele disse não. Aí pronto, aí eu acho que eu escutei o dicionário inteiro de palavrão chinês. Eu, juro, eu até tirava o fone assim. Moça, 500 mil dólares. Caralho. Falei, agora eu vendo. José. Aí ele já olhou pra mim. Taco, burrito, o que é que você quer? Falei o que você quiser, meu velho. 500 mil dólares. Moacir, eu não vendo. Falei, caraca, velho, 500 mil dólares, grana pra cacete. Sabiamente, o mexicano chegou pra mim e falou assim, se ele quer comprar meu produto por 500 mil dólares, é porque ele vai fazer no mínimo 1,5 milhão com ele. Você vai falar pra ele que eu quero 1,2 milhão pelo meu jogo. Ponto final, sem negociação, e de jeito nenhum. Mr. Shin. Aí falei 1,2 milhão, ele já me xingou, tudo quanto é nome. Aí ele falou, eu aceito. Esse joguinho que vocês estão vendo aí. Ah. Aí eu cheguei lá, mas é, ele disse sim. Aí ele falou, que legal, moça. Qual é a cidade dele mesmo? Aí eu falei, Shenzhen. Ele falou, tá bom. Eu quero uma passagem pra mim, pra você, e de executiva. Eu vou lá falar com ele e eu vendo o jogo. Aí eu falei, Mr. Shen. Aí ele, vendeu? Eu falei, vendi. Eu e Mr. Shen. Aê! Só que você vai ter que pagar a passagem de avião. E ele me xingou pra caramba. Mas a gente foi, o jogo foi vendido. O mexicano ganhou uma grana do caramba. Mas qual é a moral da história? Por que que eu fiz essa... Isso que eu fiz pra vocês foi adrenalina. Eu mostrei emotivamente que ele acreditava no produto dele. Que ele acreditava num ponto que ele falou assim, eu dou o preço que eu quiser e se você quiser, você paga. Lembra que eu falei? Vamos lá, doutor? Quando o filho é bonito, todo mundo quer ser o pai. Lançaram dois. Mr. Shin ganhou 2 milhões e 800 mil dólares com o 1 e o 2. Ele tinha razão. E o José virou meu herói pessoal desde então. E somos grandes amigos. Ele disse isso pro chinês. Você quer?
cala a boca, toma meu dinheiro e pronto. Ele acreditava no produto dele. Como é que eu vou vender uma coisa que eu não acredito? Se vocês não acreditarem, se vocês não amarem o que vocês fazem, gente, saiam de onde vocês estão. Porque lembra quando eu falei, para o meu pai que eu ia trabalhar com games? Meu pai falou assim: você quer trabalhar com game? Então você não vai trabalhar. Eu acreditei no que era meu potencial e fui à luta. Aí tem a história do Flappy Bird, que eu já falei para vocês, pode passar. Aí vem aquela questão: a gente pensou no pós-venda? Ok, foi um sucesso, ganhamos dinheiro. E agora? A gente pensou em como monetizar? Isso é o importante. E o último, esse é isso, mega importante. Gente, toda grande empresa, com grandes profissionais, se você olhar, o cara tem um caderninho que ele anota tudo. Ele não confia na memória. Eu comecei a adotar isso. Isso é extremamente importante para vocês. Anotem tudo o que vocês falam. Porque se vocês saírem daqui agora, vocês não vão lembrar do que eu falei daqui a 2 minutos. Então anotem o que vocês fazem. Dessa vez eu perdoo porque vocês não sabiam. Mas da próxima, vocês anotam. Vamos lá? Coisa simples, gente. Quem trabalha com game, quem trabalha com aplicativo, isso é essencial. E muita gente que está em quinto ano não sabe. Alguém sabe aqui o que é um DAU e um MAU? Eu vou explicar para vocês. Day Average Users, Month Average Users. Quantas pessoas baixam e utilizam seu aplicativo, o jogo, por dia? Quantas pessoas baixam e utilizam seu aplicativo por mês? Isso é básico. E novamente eu disse, você anota tudo, porque vocês têm que anotar. Isso que eu estou passando para vocês, vocês não vão aprender na escola, gente. Eles não vão ensinar. Isso é experiência de vida. Isso é importante. Vamos lá? Calma, volta. Agora é o seguinte. Se vocês entenderam bem o que eu falei para vocês, tudo da maneira correta, vocês vão começar a fazer exatamente o que aconteceu comigo. Vocês vão para Brasília, conhecem um senador para falar de games. Vamos lá? Você vira um Jedi e termina a Campus Party. Isso foi a minha primeira Campus Party. Você vira amigo do Fourigier, sabe quem é esse cara? O criador do Angry Birds. Ele é meu amigo. Ah, você conhece o cara que fez Cara, que é um cara do PlayStation. Você dá uma palestra em Roma. Você vai pro BNDES falar que isso, que a economia criativa, dá dinheiro e eles precisam ouvir. Você dá uma palestra na Espanha. Você homenageia e é homenageado. Esquece que é BlackBerry, tá? Você conhece o criador do Final Fantasy? Você conhece o criador do Halo? Você conhece o criador do Gran Turismo? Você dá uma palestra na Espanha? Você conhece o nosso amigo que faz o livro aí que não tem nada a ver com games? Mas você acaba conhece ele. Você dá uma palestra na Alemanha? Você é homenageado pelo ministro da Cultura da Itália na Piazza Veneza. Aí eu bati no meu pai. Falei, tá vendo? Você não acreditou em mim? Eu estou aqui agora. Oh, você aperta a mão do homem que foi à lua. Você vira amigo pessoal do cara que lançou o GTA. A casa desse cidadão, que hoje é meu patrão, na 1080, é do lado da de Tom Cruise. Você precisa ver como o cara é pobre. Você conhece um cara que gosta de futebol. Você conhece o criador do Firefox. E você conhece o cara que fez tudo isso na indústria, que chama-se Nolan Bushnell. Ele criou o Atari. Agora esse quadro, gente, por que ele está em branco? Exato. Tudo que eu falei para vocês é a minha história. O quadro em branco é a história de vocês. Escrevam a história de vocês. E mostrem que vocês têm capacidade. Eu provei para o meu pai. Até hoje eu provo. Até me emociona, tá vendo? É uma adrenalina. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado e muito obrigado, gente. Obrigado mesmo. Não quero tomar muito tempo de vocês, mas 10 minutos para a pergunta. Quem tiver, cá estou. Alguém tem alguma pergunta? Você que é... Eu ia apontar para ele, porque... Mas você tem. Diga. Ah, tá. Você consegue passar para mim? Obrigado pela palestra. Queria te perguntar o seguinte. Você falou que o brasileiro não paga, de modo geral, né, nem um real. Uhum. Você acha que isso é um incentivo para as pessoas começarem a pensar em jogos, mas já pensando no mercado externo, ou não? Você vive uma época fantástica.
globalização. Nunca faça só para você. E nota, mercado, gente, chama Estados Unidos. Eles compram sem dó nem piedade. É lá que vocês têm que mirar. Por que vocês acham que Call of Duty, todo tipo de jogo de tiro é lá? Porque é a cultura deles, é a cultura do tiro. É a cultura do... Sou o cara, meu país é incrível. Eu sou o cara que tem a arma R15 Mega Power. É a cultura dos caras. Entendeu? Tudo que você mira, mira global. O bom é que, com poucas ideias, você consegue fazer muito dinheiro. Mas a tua ideia tem que ser boa. E para isso, ela tem que validar. Ela tem que ser validada. É fácil? Não é. Quantos nãos que eu recebi? Eu vou dar uma estatística para vocês. Eu recebo, por mês, 3.780 e-mails. É a média. Quando tem um evento, ela aumenta muito. E quando não tem, ela fica para esse e-mail. Disso tudo, 3% é útil. Entendeu? Então, a gente está vivendo uma era de muita informação. É tudo excessivo. Vocês têm que filtrar. Filtra o que é bom para você. Pega essa experiência e transforma ela num case. É isso que você tem que fazer. Tá? Tem tanta coisa que pode ser utilizada, porque tem tanta coisa que necessita de solução. Só que para você criar uma solução, você tem que ter uma necessidade. É a fábula do herói. É o Gilgamesh. Ou seja, para você ser o herói, você precisa ter um vilão. O que vocês mais precisam hoje? O que você acha que falta? Ideia tem bastante. Às vezes ela nasce, ela amadurece, mas quando ela chega num meio onde o cara vai botar o dinheiro, ele não acredita na tua ideia. Porque muitas vezes são cópias, ou cópias das cópias das cópias, que é um baita case. Orkut e Facebook, é um baita case. Um faliu, o outro subiu. Qual foi o certo, qual foi o errado? Que tipo de mercado o Facebook atacou, que o Orkut não atacou? Lembra que eu falei da história? Você tem que estudar os casos? Essa é a resposta. Porque o Facebook nada mais é que a cópia de alguma coisa. O Orkut já tinha sido lançado. Então, é uma cópia. Mas as boas cópias, elas merecem atenção. Se vocês estudarem a história das pessoas que estão lá, junto do Facebook estava o cara do Napster. Ele está até hoje. Então, um cara que já tinha experiência de mercado para isso. E de falha, porque não deu certo o Napster. Só que esse mesmo cara hoje tem 5% do Facebook. E ele ganha uma grana do caramba, sem fazer nada. Absolutamente nada. Entendeu? Mais alguém tem alguma pergunta? Respondi a tua pergunta. Obrigado. Mais alguém tem alguma coisa? Eu li uma, eu li duas, eu li três. Gente, agradeço vocês. Lembrem-se do que eu falei para vocês. Anotem tudo, experiência de vida. E Deus abençoe vocês. Obrigado, gente. Um abraço.